Madrugada com Deus, do Templo Espiritual Maria Santíssima, aproximando a espiritualidade de você. Salve Jesus, salve Maria Santíssima.
Então, Ave Maria. Ave Maria, Senhora do amor que ampara e redime. Ai do mundo se não fora a vossa missão sublime. Cheia de graça e bondade, é por vós que conhecemos a eterna revelação da vida em seus dons supremos. O Senhor sempre é convosco, mensageira da ternura, providência dos que choram nas sombras da desventura. Bendita sois vós, Rainha, estrela da humanidade, rosa mística da fé, lírio puro da humildade. Entre as mulheres sois vós a mãe das mães desvalidas, nossa porta de esperança e anjo de nossas vidas. Bendito o fruto imortal da vossa missão de luz, desde a paz da manjedoura às dores além da cruz. Assim seja para sempre, ó divina soberana, refúgio dos que padecem nas dores da luta humana. Ave Maria, Senhora do amor que ampara e redime. Ai do mundo se não fora a vossa missão sublime. Esta página, escrita aí por Chico Xavier, editada pelo espírito de do Amaral Ornelas. É de uma profundidade, porque nós podemos perceber, entre tantas outras passagens, uma que diz: ai do mundo se não fora a vossa missão sublime, quer dizer, a missão sublime que Maria Santíssima, a mãe da humanidade, desempenhou neste mundo. Que foi qual missão? Que foi a missão de ser aquela portadora desse Espírito, o Cristo, humanamente falando,
ao seu lar. Eis aí Adolfo Schultes, numa de suas manifestações, ele diz: a caridade de Jesus é o amor, ou melhor, a medicina, melhor dizendo, né? Lembrando aqui, a medicina de Jesus é o amor e a medicina de Maria Santíssima é a caridade. Então, a casa que nasceu no mundo para fazer caridade, representando Maria Santíssima, em nome de Maria Santíssima. E favorecendo aí a lembrança, a homenagem a todas as mães, neste dia de hoje que prestamos nossa homenagem a Maria Santíssima, a Nossa Senhora Aparecida, que é a mesma pessoa, né? Mesma entidade, apenas recebe o nome de Aparecida, por quê? Devido à história, né, daquela imagem que apareceu ali na região do vale, e o local onde ela apareceu ficou sendo conhecido.
a todos nós. E nos recebe de braços abertos. Nos recebe como? Nos dando oportunidade de trabalho, nos dando oportunidade de fazer caridade. A medicina de Maria Santíssima é a caridade. Conhece esse pensamento, Leandro? Conhece, né? De vez em quando, aqui no salão do Espaço Guaraci, onde acontecem os atendimentos espirituais nas quartas, nas quintas e aos sábados, tá? Quarta, quinta e sábado acontece o atendimento espiritual aqui. Então, de vez em quando aparece lá esse pensamento, assinado por Adolf Schultz. A medicina de Maria Santíssima é a caridade. Aparece lá no telão. Paulo, cadê o óculos? Você não estava de óculos agora há pouco? Sim, gente, é que eu tirei porque para dar uma lida aqui ó, no texto né, do nosso amigo Julio Del Toro, para poder enxergar aqui de perto. Então, você sabendo que a medicina de Maria Santíssima é a caridade, você pensa assim, o que vai me curar? O que vai me trazer cura para essa doença, para esse problema que eu tenho? Para esse até mal entendido, mal entendimento com esse familiar. O que é? A caridade. E sabe qual é a maior caridade que você pode fazer? Maior? Prece, oração. É a maior de todas que você pode fazer. Porque ao fazer uma prece, ao fazer uma oração, mesmo por aquele desafeto seu, você está fazendo caridade. Para quem? Para si mesmo. Porque você está tirando aquelas mágoas, aqueles ressentimentos de dentro de você e colocando luz, colocando sabedoria, colocando amor. Ao fazer a sua prece, você pode fazer também acender uma vela. Tá? E hoje, a sugestão é a vela de 7 dias, Maria Santíssima. Tá certo? O meu amigo Bom Dia vai colocar aqui, né? Uma vela para mostrar qual é. A vela, 7 dias, Maria Santíssima. Não, não carece. Para você ali acender mais essa chama. Mas, Paulo, é só uma vela. Sim, mas e a intenção que você coloca ali, que ao acender, você coloca ali, olha, eu vou fazer essa prece para que essa chama, essa luz, clareie os meus caminhos. Que essa luz aqueça o meu amor pela minha mãe, aqueça a amizade por esse amigo. Né? Poxa, mas é só uma... É. Se você pensa assim, é só uma chamazinha. Que nada reflete, nada. Mas espiritualmente falando, da intenção, tá? Da intenção que você tem, aquilo ali vai te ajudar muito e vai ajudar a você, tá? Ajuda a pessoa, mas também ajuda você. Outra dica, olha, agora eu vou fazer questão de mostrar aqui para vocês. A hora sublime. Vê aí, meu filho, se tá dando para ver direitinho, se não tá, a luz não tá, né? Nós estamos em casa, tá? Por isso aqui a gente conversa. Você pode falar que sim, que não, vira mais para cá, não tem problema. O pessoal, né? Para minha direita. Isso, né? Porque tá me cobrindo, mas não tem problema, essa cara feia aqui, o povo já não aguenta mais, né? A hora sublime.
Editora Eras. É um livro da casa. Fala do quê? Conta aqui várias histórias a respeito da vida de Maria Santíssima. Páginas emocionantes que você pode ler. Ó, aqui, olha. Essa aqui, por exemplo, Fiéis Companheiros. Ó, não vou nem mostrar para você, tá? Vou ser mal agora, né? Fiéis Companheiros. Achou que o cara é feia mesmo? Você concordou, né? Vá de pirraça, não vou mostrar aqui, ó. Fiéis Companheiros, tá vendo aqui? Ó, uma, duas. Duas folhinhas. Duas folhinhas. Você lê assim. Mas não precisa ter pressa, não, tá? Degusta mesmo o livro. Ah, essa palavra eu não entendi o que é. Busca no dicionário. Busca no dicionário para você entender. É importante isso. Isso é estudar também. Sabia? Isso é estudar. E é um exercício que a gente deve fazer. Tá? Ah, eu li, achei maravilhoso. Ah, bater palma. E o ensinamento, você vai viver? Que seja um de todo esse livro aqui que você leu, seja um ensinamento. Como assim, Paulo? Olha, dizendo que Maria, ela, por exemplo, mesmo Judas, tá? Judas Iscariotes, fazendo o que fez, ela foi lá onde ele estava, lá no vale de sofrimento, depois que desencarnou, né? E Maria também. Foi lá fazer o quê? Buscá-lo, redimi-lo. Por quê? E tem aquela página, tá aqui, nem sei se está aqui. Deixa eu ver aqui. Lá que fala do Judas, que o Gilson e a Sandra gravaram, está espetacular. Você pode ler. Fazer aquilo que Maria Santíssima fez talvez seja pesado, né? Seja difícil para nós fazermos agora, porque a gente não perdoa nem quem pisa na nossa unha encravada, né? Imagina perdoar quem traiu nosso filho amado ou quem nos traiu. Mas são lições que a gente precisa fazer. Mas há outras. Estender a mão, dar um sorriso, isso tudo é caridade. Feito por Maria, certo? Então, aqui, Maria convida os leitores a buscar o seu amparo espiritual. É, buscar o amparo de Maria. E usar este amparo como ferramenta de crescimento. Porque quando a gente faz isso, é a gente que cresce, certo? Mas também vamos ao livro dos Espíritos, tá? Dando sequência aqui. Vocês me perdoem que eu tô lendo aqui no celular, né? Porque tá aqui. Tem alguém vivo aí, né? Caiu o mundo aí? Estourou a 3G aí? Não, né? Foi só uma queda. Tá bom, vamos lá. Pergunta número 890. 890, tá? 890. O amor materno é uma virtude ou um instinto? Nossa, como diz o Júlio, que pergunta, né? Não é assim que ele fala? Que pergunta, né? É mais ou menos isso, tá? Não consigo fazer igual, tá bom? Tá rindo, né? Ah, Júlio, tem gente aqui rachando, rolando no chão de rir, né? Porque eu falei de você aqui, que eu ia brincar, né, com o Júlio aqui no programa, que não era o Júlio. Júlio ficou diferente, mas, gente, isso foi fora do ar, tá bom? Vamos repetir a pergunta, né? Porque distraímos aqui com a risada do... O amor materno é uma virtude ou um instinto? Resposta, é ambos. Nos animais, é instintivo e dura até que os cuidados não sejam mais necessários. Nos humanos,
vai além do instinto, persistindo por toda a vida e até após a morte, demonstrando virtude. Hã? Eu ia perguntar aqui, seu caso qual é? Dos instintos ou da virtude? Dos animais ou dos humanos? Hã? Mas eu sei que seu caso vai além do humano, é espiritual. Não é mãe? Não é mãe, não é filho. Seu caso é esse. Do contrário, você não estaria aqui. Bom, hoje é sábado. No sábado, vocês estão acostumados a acompanhar aqui o Paulo de Moraes com aquelas lições bíblicas. Só que o Paulo de Moraes já está aqui desde o começo do programa, né, enchendo a paciência de vocês. Então, hoje vamos ceder esse espaço ao nosso amigo Gilberto Rissato, que vai trazer aqui um quadro importante também para vocês, tá bom? Então, sai o Paulo de Moraes, entra o Gilberto Rissato, tá bom? Vamos lá. Eu tinha um primo, ele está vivo. Ele fumou durante 40 anos. Eu sempre falando com ele, para de fumar. Ah, eu não consigo. Você vai infartar. Para de fumar. Eu estava vendo que ele ia infartar. Um dia lá em Iguape, litoral de São Paulo, saiu para pescar. Ele e os amigos foram pescar, pegaram o barquinho, foram lá no meio do rio, no rio Iguape lá. Lá, ele começou a sentir-se mal. A sorte dele é que o barqueiro falou assim, você está infartando. Pegou o barco, foi imediatamente para o hospital, chegou dentro do hospital, ele infartou. Ele ficou lá 20 e tantos dias internado. Nunca mais fumou. Viu como é fácil parar de fumar? Mas se você, primeiro você tem que querer. Qualquer vício você tem que querer. É muito fácil você falar, mas é uma obsessão, é um espírito. Mas o espírito só vem te obsidiar se você deixar também. Se você tiver a capacidade de fazer uma prece mal feita, o espírito vai ver que você quer mudar. A hora que você conseguir fazer uma prece bem feita, se for espírito, ele vai sair de perto. Tem uma planta, se você quer parar de fumar, você tem que cuidar do seu fígado e do seu intestino. Você tem que fazer ali um trabalho assim bem complicado. Tem uma planta que se chama mão de Deus. É o troço mais amargo que eu já vi na minha vida. Chama-se mão de Deus. Outra coisa, caldo de cana. Você vai tomar a mão de Deus, vai tomar o caldo de cana para você tratar o seu fígado. Porque o fígado é o responsável pela ansiedade. Então, gente, vocês viram como é importante a mensagem do nosso dirigente da casa, Gilberto Rissato? Como é que eu vou parar de fumar? Aprendeu? Então, quer uma dica? Hã? Segue o conselho. Vai fazer muito bem para você e para as pessoas que estão à sua volta. Porque tem gente, na verdade, que acho que não tem nem noção, né, da coisa. Fuma na frente de uma criança, de um bebê. O bebê está ali e a pessoa com cigarrão aceso, né? Desculpa, mas não dá para fazer uma coisa dessa. Aproveitando a oportunidade aqui que nós estamos já fazendo aqui o finalzinho do programa, né? Eu quero convidar vocês, mais uma vez, para no sábado que vem, dia 19, nós teremos aqui o encontro do clã do amor fraterno. Consagração a Nossa Senhora. A inauguração das imagens de Nossa Senhora de Lourdes e Nossa Senhora de Fátima. E também a fonte da água fluidificada. E aquele outro braço da escada que conduz lá
ao mirante. E é só isso, Leandro? Não, senhor. O que mais que nós temos aqui no sábado que vem? Salgado. Opa, aqui, ó, ó. Olha isso que dá. Ó, tá aparecendo aí? Tá dando pra ver? Hã? Olha o que, que nós vamos fazer agora. Hã? Acabando aqui o programa, o que, que nós vamos fazer? Porque, afinal de contas, né, gente? Ninguém é de ferro. E se vocês vierem... Ó, é feito aqui, tá? É feito aqui na colônia Esperança, tá? Com muito amor, muito carinho. Só que esse aqui foi a mãe do Leandro que trouxe aqui pra ele. Ó, pra ele, ó, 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 ó. Eu já me apossei, tá bom? Depois você ganha outro, tá bom, meu filho? Depois você ganha outro, tá bom? Gente, nessa alegria, tá? Eu quero... Não esqueçam, sábado que vem, tá? Aqui, a programação vocês veem aí no site, tá? Acompanhe aí. Mas estejam aqui para essa festa maravilhosa, voltada para a espiritualidade, claro, mas sem deixar de, ó, cuidar também do corpo, tá bom? Um fraternal abraço a todos vocês. E até qualquer hora, tá?